Olá, meu nome é Lucas, sou engenheiro eletricista e eu estava à procura de concurso público para eu poder me sentir desafiado e para exercer minha função com muito orgulho. Foi então que eu encontrei o concurso da Marinha e durante a pesquisa do concurso eu vi que eu teria que estudar muito. Então, eu como tenho família, tenho um emprego, vi que não teria tempo suficiente para poder preparar o um material por conta própria para poder estudar. Foi então que eu comecei a pesquisar sobre algum curso online e encontrei o curso da Engenharia Marinha, fui ver as recomendações e vi que era bem recomendado. Verifiquei também que ele tem uma grande porcentagem de aprovados, então decidi me inscrever no curso. Logo de cara, eu tinha visto algumas aulas no YouTube também e vi que os professores ensinavam de uma forma bem clara, bem sucinta, de forma que sempre passavam uma teoria e logo após faziam exercício. E para mim isso era de grande ajuda. Também gostei do plano de aula, o plano de estudos, na verdade, que fez com que eu conseguisse enfatizar quais eram os pontos fortes e fracos e poder direcionar qual rumo de estudo que eu deveria. Tinha dificuldade no início com álgebra linear e devido ao plano de estudo eu verifiquei que eu devia focar, não totalmente, mas uma boa porcentagem do meu tempo nela e conseguir desempenhar uma grande evolução com isso. Eu recomendaria muito para todos aqueles que quiserem entrar para o grupo de engenheiros da Marinha se inscrever no curso da Engenharia Marinha, que tem me auxiliado muito para poder ter êxito no concurso, e eu acredito que com fé em Deus e com mais dedicação eu irei conseguir também minha aprovação. Muito obrigado, até a próxima.